Uma, por favor. Obrigado. Boa tarde. Senhorita Ana? Por favor. Obrigada. Thank you.
Boa tarde, por favor. Por aqui. Com licença, senhora. Entre. Espere um instante. Por favor, moça. Por aqui. Com licença, senhora. Essa é a moça. Bom dia. Bom dia. Como é o seu nome? Ana. Eu pensei que a agência fosse mandar a mesma moça que veio outra vez. Ela era muito boazinha. Ela está viajando. É o seguinte, meu bem. As crianças têm uma preceptora que está no hospital. É uma senhora de idade, coitada. Está cada dia pior. Eu nem sei o que vou fazer com ela. Eu tenho uma recepção no Rio, no Palácio, hoje. E sábado e domingo outras duas em Brasília. São essas festas da rainha que está aqui. Você deve ter lido. Eu sei. Eu não quero deixar as crianças sem alguém de responsabilidade. A Beatriz mora com a Zeolada, mas não pode dormir aqui. Tem o marido, os filhos, os problemas dela. E as outras moças não sabem lidar com as crianças. Não ficam acordadas e são meio responsáveis. Além de tudo, no sábado elas querem sair para passear, dançar. Enfim, eu não posso confiar nelas. A tua agência já me atendeu diversas vezes. Eu me acostumei com esse sistema de chamar alguém dessas agências quando meu marido serviu nos Estados Unidos. É muito prático. As crianças sempre respeitam mais uma pessoa desconhecida. Você também é formada com uma outra moça? Ainda não. Estou estudando. O quê? Psicologia? Uhum. Que bom. Assim eu fico mais sossegada. Café, Beatriz. Você tem que ficar atenta também a outra coisa. O Marcelinho, às vezes, muito raramente, tem umas crises de sonambulismo e levanta à noite. Se isso acontecer, o que eu acho muito difícil, você não faz nada. Fica atrás dele até que ele volte para a cama. Se ele for cair, você o segura. É só isso. Ele volta logo para o quarto. Tem outra coisa. Ah, espera um momento.
Café no quarto da madame, por favor. A dona Beatriz vai deixar com você o remédio da menina. Ela tem que tomá-lo às 8h30 em ponto. Às vezes ela enjoa um pouco. Dá trabalho, sabe como é? Alô, Silvia? Sou eu. Uma correria incrível. Enlouquecida, nem fala. Eu já vou sair daqui vestida e vou direto pro palácio. As duas? Como é que você soube? É possível. Como? Claro. Nós vamos direto de carro para Brasília. Porque o Rodrigo não gosta de tomar avião de jeito nenhum. Está cada vez mais medroso. Ah, a gente dorme um pouco durante a viagem. A mala do doutor Rodrigo. Espera um pouco, meu filho. O Marcelinho que está aqui. Bom, vai ser divertido, é claro. Isso o Rodrigo não me falou. Não, obrigada. Bom, eu espero que eles não tenham convidado de novo aquele pessoal cafona da outra vez. Que horror, menina. Eu não sei como essas coisas acontecem. Pra que existe um cerimonial? Enfim, é possível. Espera um momento, Silvia. Meu filho, deixa a mamãe falar no telefone agora, vai. Alô? Ah, é você? Eu tava mesmo querendo falar contigo. A Silvia também vai, escuta. Você vai vestida como? Ah, sei. Não, eu... Afinal, eu vou de preto. Preto funciona melhor pra mim. Alô, Silvia? Espera um pouco, eu tô falando a outra linha também. Não, é só um instantinho. Beatriz, leve a moça pro quarto dela. Depois você pode descer pra conhecer a casa, brincar com as crianças. Qualquer coisa, Beatriz te informa. Eu falo com você à noite. Tá bem. Alô? Sim, pode falar agora. Ah. Este é o seu quarto. Telefone, água. Seu banheiro é aqui ao lado. Obrigada. Com licença. Boa tarde. Eu sou a... Eu sei. Você já falou com a minha esposa? Já. É Santana? Não, obrigada. Com licença.
senhora precisa de alguma coisa? Não, obrigada. Como é teu nome? Carolina. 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 O meu é Ana. Nós vamos brincar bastante juntas, né? Vai voltar logo? Vou. Não esqueça de pagar as duas contas. E enviar os telegramas. Ah, e o conserto do portão. Olha, meu bem, eu telefono ainda hoje para ver se está tudo bem. Tá certo. Oi, filha. Tchau. Fica à vontade. A Beatriz te dá tudo por escrito. Vamos indo que eu tô atrasada. Mais o telefone.
Não se esqueça de trazer amanhã cedo as compras do supermercado. E às 7:30, em ponto aqui. Você mora? No Rio. No Rio onde? Meio longe. Lá é legal? Mais ou menos. Você vai à praia? Quase nunca. Não dá. Por quê? Tem que trabalhar. No quê? Eu dou aula. E faço pesquisas de estatística. O quê? Quando acabar de servir, pode ir embora. Onde está a sua irmã? Está vendo televisão. Este remédio ela tem que tomar às 9 em ponto. Não esqueça, por favor. Pode deixar, eu não esqueço. Já está na hora de eu ir embora. Você quer vir aqui um momentinho, por favor? Quero lhe apresentar o vigia noturno. Ele já deve estar chegando. Oba! Cuidado com essas crianças. Cuidado como? Essas crianças são frágeis. Quebradiças. Não parece. Seu Augusto. Boa noite. Essa é a moça que vai ficar com os meninos, seu Augusto. Boa noite. Foi não. Ela já tem todas as instruções, mas se precisar de alguma coisa, o senhor me faz o favor de atendê-la. Sim, senhora. Foi não. Oi. Eu estou à disposição da senhora. Boa noite, então. Qualquer coisa, o senhor Augusto sabe onde eu moro. É logo ali atrás daquela casa coberta de era. Amanhã às 7 eu já estarei aqui. Boa noite. Boa noite. Até logo, seu Augusto. Boa noite, dona Beatriz. Na hora de dormir, vamos embora. Se a senhora precisar de mim, estou aí fora. Obrigada. Boa noite.
Você vai ficar pra sempre com a gente? Pra sempre não dá. Por quê? Tenho muita coisa pra fazer. O quê? Trabalhar, estudar. Estatística? Tudo bem? Tudo bem. Oi, Augusto. Já é hora de dormir, não é? Vamos. Vai dormir. Até amanhã. Boa noite. Boa noite. Conta uma história? Não, não. Por quê? Vai ser a bobagem de sempre. Ah! Vamos jogar xadrez? Amanhã a gente joga. Agora vamos dormir. Oi. Ah, é a senhora? É bom aqui, não? Para mim é muito bom. Eu passo meses no meio do barulho e da sujeira. Até esqueço que existem lugares assim. Comigo é o contrário. Eu acho até que já esqueci o resto. Nem faço questão de lembrar. Eu gostaria de morar aqui. Ou num lugar que tivesse esse jeito. Moro aqui há 23 anos. 23 anos. Foi quando eu nasci. Essas árvores, muitas delas foram plantadas por mim. Antes eu era jardineiro, mas depois fiquei doente, muito doente mesmo. Aí o patrão me botou para vigia. E é melhor? No começo a noite me fazia mal. Agora quase me acostumei. Antes eu tinha calafrios, suava a noite inteira. Tinha vontade, às vezes, de chorar. Não era medo, não. Era uma espécie de tristeza. Não sei explicar. Agora já estou bem. Mas sempre fico ansioso enquanto o dia não clareia. Mas o tempo agora passa rápido. Fico andando pelo jardim pensando. Parece até que o jardim é meu. Só não gosta da casa. Eu sempre digo que o avô do meu patrão construiu a casa errada no lugar certo. Prefiro mil vezes minha casinha. Dá bem pra mim, minha mulher, as crianças. Eu nem trago eles aqui.
mas a casa é bonita. É bonita, mas não é amiga da gente. Como isso aqui. Eu já passei 3 meses sem entrar dentro dela. Fazia a ronda só por fora. Alô? Alô? Quem é o senhor? Quem é que o senhor quer? Alô? A senhora está precisando de alguma coisa? Não, estou só tomando um pouco de ar. Estou preparando um café lá na cozinha. A senhora está servida? Não, obrigada. Um cafezinho fresco. Venha. Eu sempre trazia meu café numa térmica.
Mas agora ela quebrou. Enquanto eu não compro outro, Dona Beatriz deixa eu usar a cozinha para fazer o meu café. A senhora aceita um pedacinho? Não, obrigada. É pão com queijo e goiabada. Pode aceitar. Minha mulher sempre bota mais do que eu consigo comer. A senhora parece que está nervosa. Não, um pouco cansada. Não vai descansar. Preciso estudar. Tenho um trabalho da faculdade para terminar. Vou aproveitar esses dias. O senhor me dá licença? Pois não. Se precisar de mim, é só me chamar. Estão telefonando para cá. É a segunda vez. Uma voz horrível. Falando coisas. Falando o quê? Que vão me matar. Hoje. Brincadeira boba. Faz sempre isso por aqui. Não sei. Não sei. É uma voz horrível. Fiquei arrepiada com a primeira palavra que ouvi. Me assustei antes de entender qualquer coisa. Foi um horror. Que coisa estranha. Eu não sei o que está acontecendo comigo. Esquece isso, moça. Essa cara realmente... O senhor tem razão. É melhor só descansar um pouco. É. Eu preciso ver as crianças.
Vem cá. O que você está fazendo aqui? Aqui é meu lugar. Venho pra cá quando não quero que me achem. Você não tem medo? De vez em quando tenho. Eu gosto de ter medo. É bom ficar no escuro esperando o medo chegar. Quer ver? Escuta só. Quando tudo fica muito quieto, começa a dar um frio na gente. Chega. Vamos sair daqui. Vem. Bom, agora vamos dormir.
Alô? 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 Alguém riu e desligou. Naquela casa? Ela vive sempre fechada. A família mora no Rio, só vem aí no verão. Aí moram os empregados. Eu sei o que a senhora está pensando, mas aí só mora gente decente. Quero brincar. Nada disso, pra cama. Deixa eu andar um pouco de moto. A essa hora? Deixa, vá. Segura um pouco. Alô? Ah, sim, foi não. Sim, dona Raquel. Não, não, ela está aqui ao meu lado. Pois não. Vou passar o telefone para ela. Boa noite. Boa noite, dona Raquel. Sim, tudo bem. Nós estamos aqui na sala. O menino acordou e pediu para... Não, não, ele já está voltando para a cama. A senhora pode ficar sossegada. Ah, a senhora vai ligar de novo. Pois não. A senhora pode ligar a qualquer hora. Pois não. Boa noite, dona Raquel. Esqueça essa brincadeira e descanse. Nunca houve nada nessa casa e, com a graça de Deus, nunca vai haver. Fique sossegada que eu estou aqui. Além do mais, estou preparado. Vem! Pá!
Marcelo? O que foi, Marcelo? Marcelo? Foi brincadeira. Vamos dormir, Marcelo. Boa noite, seu Augusto. Boa noite. Dorme aí, Marcelo, e vê se não me levanta mais, hein? E a sua também. Dorme aí, vai.
Levanta mais daí. Tá ouvindo? Quem te ensinou a fazer isso? Ninguém. Eu só queria te assustar. Brincando. Dorme.
Thank you.